lugar. É insano. É, sem dúvida, tem um clima bem de última fase do jogo. Tá. Vamos ser otimistas. Ótimo. Lança-chamas num vulcão, um pouco exagerado, né? Esse seria um ótimo lugar para um show de rock. Ótimo. Ótimo. Quem construiria um lugar como esse? Uma civilização antiga que gosta de fogo? Dá mais pra designer de jogos com um parafuso a menos. Ótimo.
Aham. Aham. Ótimo. Não sejam esmagados. Parecem prensas de sanduíche. É, não vamos ser os sanduíches. Valeu, gente. Agora eu tô com fome. Oh!
Ótimo.